Antes de ouvir o que o professor Wallace conta, o que ele ensina, a gente se sente assim muito esquisita. Porque as pessoas ao redor dizem assim: ai, tu está sempre inventando coisa, tu não te acha, ai, para quieto um pouco. Só que essas pessoas, elas estão assim, naquela zona de conforto e não querem saber de gente que está mudando. Só que a gente quer fazer, a gente quer acontecer, mas a gente não é entendida. E a gente começa a se sentir meio assim, meio down, porque essa coisa toda de fora abafa a gente. O meu salto quântico não é um salto quântico, são vários saltitos. Porque a cada dia, né, hoje, quando eu acordo, eu digo assim: hoje eu vou dar um saltinho. Então, sabe assim, ó, é uma bagagem de informações, de autoconhecimento, e é aquilo que todos os grandes mentores dizem, né? A nossa evolução é o nosso propósito maior. E a gente se conhecendo, a gente descobre tudo aquilo que a gente tem para fazer. A dica que eu dou para quem quer encontrar alguma coisa, preencher o tal do vazio da alma, é exatamente se encontrar com a sua alma. Buscar o conhecimento, estudar, gente, estudar muito. Se encontrar com mestres como o professor Wallace Lima, porque eles têm muita coisa para nos ensinar. E assim a gente começa a focar nas soluções e não nas dificuldades. E a vida se torna muito melhor.